mas você acha que pelo menos você vai ser feliz nesse lugar que você tá indo agora, assim, você? Então por que você não fica? I'm nobody. And before you say cannot be. Tom, primeiro, você precisa colocar tudo na balança, vê até que ponto tudo isso vale a pena, até que ponto você quer estar com ela ou não. Eu acho que se você decidir, se você chegar à conclusão de que ela é a mulher da sua vida, de que você faria qualquer coisa por ela, faça isso. Porque mesmo quando a gente não quer mais, se a gente já foi apaixonada, se a gente é apaixonada, sempre tem um momento que... sempre tem aqueles 5 minutos que você pode ser convencido a ficar com uma pessoa pro resto da vida pra eu ir embora. Então, não deixa passar os 5 minutos. Faz tudo o que você possa fazer. Se você seja o príncipe encantado, seja aquele homem que a gente aprende a querer desde que a gente é criança, vendo desenho animado, sabe? Corre atrás, manda flores, faça surpresas, pinta a rua, as coisas mais cafonas, seja cafona. Seja cafona, eu acho que é a melhor coisa que você pode fazer. E é isso, não perde os 5 minutos. Gente, dia 12 de junho, estreia Apenas o Fim. Não deixe de assistir.